I know that we about to fucking blow, blow, yeah. The sky, we finna light it up. We ain't never coming down. Bem, pessoal, temos então aqui mais outra cartinha com um beijinho e tudo, é mesmo bonito. Aqui, está aqui outra cartinha que é da Mafalda Lemos, ok. Querido Circásio, primeiro que tudo, eu adoro-te. Muito obrigado. Eu também vos adoro a todos mesmo. Muito obrigado por todo o feedback e por todo o apoio que vocês me dão todos os dias. Sigo-te há praticamente um ano e nunca mais vou parar. Vejo os teus vídeos e neles... Hã? Vejo os teus vídeos e neles podes contar com o meu like e fave. Sim, és muito bonito e, contando comigo já somos dois. Ok. As séries que eu mais gostei foram Era do Futuro, Hora da Ciência e The Walking Craft. Nunca mais pares. Eu não vou parar. Muito obrigado mesmo. Um beijinho e uma batata de Mafalda Lemos. Está aqui, basicamente. Um beijinho e uma batata. Muito obrigado mesmo. Muito obrigado mesmo. Está aqui mais um desenho. Olhem só, aqui um desenhinho de Circásio. Este desenho está muito fixe, meu. Eu gostava de ter este desenho para pôr em thumbnails, assim por acaso, mas ok, tudo bem. Depois temos aqui outra cartinha, aqui, mesmo bonita, que diz: Circásio, para ti, Cásio, tu és o melhor do mundo. Este dia foi muito especial para mim. Nunca pensei que te iria conhecer. Adoro-te. Do José Miguel. Skin mal feita. Batata. Muito obrigado mesmo. Muito obrigado. Estamos aqui a abrir então a cartinha. Opa! Opa, esta cartinha tem um monte de desenhos, ok. Está certo, vamos lá então ver aqui. Olhem só esta cartinha toda bonitinha. Ah, olha aí, aqui com o nosso banner e aqui algumas das fotos que eu coloquei ao longo do meu canal. Avatar, Lenda de Redstone, Lenda de Redstone 2, Batata, Era do Futuro, a Hora da Ciência, aliás, Mundos Perdidos, uma foto que eu coloquei que só o pessoal que me segue no Twitter viu, portanto sigam-me no Twitter, e Haters Gonna Hate, com o Nicky. Ok, olá Cásio, sou o teu maior fã e eu queria ter-te feito alguma coisa melhor, mas só tive tempo de me lembrar do colar Bling Bling. Espero que tenhas gostado. Espera aí, foste tu que me fizeste o colar Bling Bling? Bernardo Abreu, se foste tu, diz nos comentários. Se foste tu que fizeste este colar, diz nos comentários. Se foste tu, muito obrigado, meu. Foi das coisas mais originais que já me deram. A sério. Ok. Só tive tempo de me lembrar do colar Bling Bling. Espero que tenhas gostado. Se algum dia chegares a ler esta carta em vídeo, o meu nome é Bernardo Abreu. Tu és, sem dúvida, o meu youtuber favorito. Comecei a ver o teu canal pelo canal do Mr. Nicky. Ainda bem que ele me mostrou o teu canal. Não é? Senão eu nunca te tinha conhecido. Posso agradecer-lhe e tu também podes. Estava a brincar, XD. Ok. Obrigado por seres quem és. Continua. E sobretudo, batata. Hã? Hashtag batata. Hashtag Cásio Forever. Hashtag Casiano Forever. Muito obrigado mesmo por vosso feedback. Muito obrigado mesmo por todo o apoio e pelo carinho. Muito obrigado. Bem, pessoal, já estamos então aqui no outro dia porque simplesmente não deu... Não deu para gravar tudo no mesmo dia, portanto, estamos aqui então de volta e vamos continuar a ler as nossas cartinhas. Cala-te, telemóvel. Vamos ler todas as cartinhas, bora lá. Temos aqui mais uma cartinha que tem uma pulseira que esta sim vai servir. Está aqui, olhem só, está aqui mais uma pulseira, bonita. E esta cartinha é da Inês Reis. Circásio, olá, adoro-te. Tu animas-me sempre que eu preciso. E a minha série preferida é Mundos Perdidos. Está aqui a cartinha, aqui, assinado Inês Reis. Muito obrigado pela cartinha. Muito obrigado mesmo. E esta pulseira, esta sim me serve. Deixa ver. Esta vai-me servir e vai ficar assim com folga. Portanto, assim é fixe. Assim é que as pulseiras são fixes. Não estou a dizer que as outras sejam más, mas estas pelo menos não apertam, assim, quando são bastante grandes. Então, deixa-me só guardar aqui a coisinha e vamos lá continuar. Temos então aqui um desenho bonito, aqui do Gonçalo Muniz. Cala-te, telemóvel! Obrigado! Está aqui mais um desenho. Olha ali. Batata. Está aqui a ser Cásio Batata, não é? Assim mesmo bonito. E pronto, basicamente é este o desenho. Muito obrigado, Gonçalo, pelo desenho. E vamos ver aqui mais uma cartinha. Está aqui no envelope de Gonçalo Diniz. Bora lá. Abrir aqui, assim. Um envelope mesmo bonito. Feito numa folha. Bastante, bastante bem feito. Bonito. Vamos lá então ver aqui então a cartinha. Ok. Opa! Ganda... Ei, meu, eu queria este desenho, caraças. Eu queria ter este desenho para poder pôr em thumbnails. Banner Cásio. Gonçalo Diniz. Ok. Cásio, só pude fazer este desenho
porque não tenho maneira de te agradecer pelos vídeos muito fixes que fazes. PS, continua assim. Nós somos casianos! Está aqui, pessoal, olhem só o desenho. Está aqui, nós somos casianos, olhem aqui. É bonito, pá, é bonito! É bonito, muito obrigado, o desenho está brutal mesmo. Muito obrigado mesmo, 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 mesmo. Ok, vamos então passar aqui a mais uma cartinha, não é? Passar aqui a mais uma cartinha do Circásio, do Pedro Miguel. Não sei desenhar muito bem, mas espero que gostes. Ok, tudo bem. Como é que eu vou abrir isto? Isto está muito fechado, caraças. Pega aqui na tesoura, na tesoura. Também se diz tesoura, além de tesoura, não é? Portanto, vamos aqui abrir assim. Assim, pronto. Assim já está aberto. Aqui, vamos lá ver o que é que tem aqui dentro. Tem um desenho. Do Casio Batata! Está aqui! Bonito, pá! Muito obrigado, Pedro Miguel! Muito obrigado por te lembrares de fazer um desenhinho assim mesmo todo bonitinho, não é? Assim mesmo para o Casio, não é? Muito obrigado! Pessoal, eu recebi também, não sei de quem, simplesmente me deram para a mão e disseram: olha, é para ti, Casio, obrigado, não sei o quê, gostei muito do teu vídeo de Yu-Gi-Oh! Não sei o quê, recebe, toma lá! Pessoal, recebi uma capa, eu já tenho duas ou três capinhas destas, uma capa para colocar as nossas cartas, aqui, que foi comprada na Multiversos, estas capinhas a Multiversos vende, que estava lá presente no Tufazos, são capinhas para colocar as cartas, praticamente, colocam-se aqui as cartas para coleção. Como eu faço coleção, estas capinhas são as melhores capinhas que eu posso receber. Muito obrigado mesmo a quem me deu. Tu sabes quem é que me deu, quem foste que me deu. Portanto, obrigado, não é? Eu não sei falar, sou ucraniano. Não, desculpa, não sou. Ok, continuando. Vamos continuar aqui. Temos muita carta, muita coisinha. Deram-me uma vaca. Uma vaca para guardar coisinhas aqui dentro. Obrigado pela vaca. É. Deram-me uma vaca, deram-me aqui a minha cabeça, olhem só, é tipo uma caixinha, dá para abrir. Bonita, está aqui, a minha cabecinha com as orelhas. Bom. Casio Batata, bonita. Vamos lá ver o que é que diz esta cartinha. Vamos lá ver o que é que diz esta cartinha. Mais um envelope mesmo bonito. E tem um desenho. Oh, snap! Este desenho está bem fixe, meu! E a grande cenário! Olhem só, pessoal, olhem só este desenho! Ei, meu, que brutal! Que desenho tão fixe, meu! Que desenho tão bonito, meu! Curti bué, muito obrigado, a sério. Deixa ver o que é que diz a cartinha. Oi, Casio, chamo-me Mariana Santos e sou uma grande fã tua. Gosto de ver os teus vídeos e apoiá-los, continua assim. Beijinhos para ti e para a Miss Pinguina. Muito obrigado por esta cartinha, este desenho está brutal. Gostei muito deste desenho, a sério, está espetacular. Sem palavras, muito obrigado mesmo, a sério. Fogo. Já no outro vídeo quase que chorei, mesmo só por causa das cartas. É impressionante, o vosso carinho me deixa muito feliz saber que todos vocês se lembram e me fazem um desenho, ou me dão alguma coisa, ou alguma carta, ou seja o que for. Me deixa muito feliz. Estamos então aqui com outra cartinha, pessoal. Esta cartinha está assim meio estranha, mas estranha o papel. O papel ficou estranho por causa da forma como foi desenhado, que está brutal. Olhem só este desenho. Olhem só este desenho tão épico. Este desenho está muito fixe. Está muito, muito fixe. Foi feito daquele do meu avatar, mas também foi completado, porque ele não tinha calças, não tinha as pernas, não tinha nada disso. E agora já tem. E está muito, muito, muito épico. Vamos ver quem é que fez, se é que diz aqui dentro. Obrigada por tornares a minha vida melhor, sempre Casiana. Ok, foi uma inscrita, mas não diz de quem é que é. Fogo, porquê que não diz? Opa, muito obrigado. Eu sei que tu estás a ver o vídeo e deixa o teu comentário se foste tu que fizeste esta cartinha. Muito obrigado mesmo, este desenho ficou muito fixe. Muito obrigado, a sério. Ok, deixa ver o que mais aqui há por aqui. Temos aqui mais uma cartinha. Eu já li esta cartinha. Ok, deixa cá ver. Passar aqui a mais uma cartinha. Espera. Está aqui, mais uma cartinha. Pronto. Vamos ver então o seguinte. Sou um grande fã teu. Fã teu. Ok. Eu nunca perco um vídeo teu. E quando estou de férias e não posso levar o meu computador, quando volto, vou logo ver o que perdi para estar a par de tudo. Gosto muito das séries em que entras e dá... E das que fazes, e tive muita pena quando a série Hora da Ciência acabou. Continua assim, porque se continuares por esse caminho vais ter muito, muito mais batatinhas do que já tens no YouTube. Ok, um grande abraço do teu inscrito. Ok. És um hater, não mereces viver, nós somos casianos! Olhem só, pessoal, está muito épico, a sério, muito obrigado por esta cartinha, está muito fixe, muito obrigado mesmo. Ok, a cartinha é do Tiago Garcia. Ok,
Deixa-me só guardar aqui a cartinha. Guardar aqui. Guardar. E guardar. Guarda, Manela! Guarda! Ok, já está guardado. Pronto. Temos aqui mais uma coisinha. Oi, Circásio. Daqui o Mr. Raficos. Acho eu que diz isso. E tenho um presente para ti. Fizeram-me esta coisinha de elásticos. Este... tipo uma florzinha, algo assim do género. Muito obrigado, está muito fixe. E depois também temos aqui algumas outras coisinhas, como por exemplo esta picareta. Temos aqui uma picareta de diamante de elásticos. É mesmo fixe, mesmo bonita. Feita, diz aqui, uma picareta de diamante para o Casemiro. Feita pelo Corte XL. Ok, muito obrigado. E depois temos aqui uma pulseira que me disseram que era para mim, se eu não sei quem é que a fez, mas é uma pulseira com um pinguim completamente de outras cores. Completamente de outras cores. Muito obrigado por se lembrarem também dela. Para lhe darem algumas coisinhas. Peço desculpa, para lhe darem algumas coisinhas. Depois recebi aqui este bonequinho, que eu não sei bem o que é isto, mas muito obrigado pelo bonequinho. Isto diz aqui Panini. Pronto, ok, nem sei. Não sei. Mas está aqui um bonequinho. E depois recebi também isto da Hot Wheels. Aqui, esta coisinha. Muito obrigado mesmo. Ok? E deixa ver o que mais é que há por aqui. Agora, tenho ainda, pessoal, tenho ainda duas sacas cheias de coisas. Como é que eu vou mostrar isto em vídeo? Como é que eu vou mostrar isto com tanto vídeo? A sério, tipo, eu vou fazer quantos vídeos disto? Ok, este tem as coisas mais normais, pronto. Recebi uma máscara, tenho aqui esta máscara, muito obrigado a quem me deu esta máscara, muito obrigado mesmo, ok? Recebi aqui também cartas de Yu-Gi-Oh! Recebi muita carta de Yu-Gi-Oh! Estão aqui algumas das cartas que recebi. Estão aqui dentro. Para o Casio do Pedro Miguel. Estão aqui algumas das cartas que recebi. Não vou estar a mostrá-las porque senão vou perder muito tempo. Senão vou perder muitíssimo tempo e não convém. Muito obrigado. Tu sabes quem é que me deste, Pedro Miguel. Muito obrigado mesmo pelas cartinhas. Depois, também recebi aqui outras cartinhas. Podem ver, está aqui mais umas cartinhas. Que tem também algumas cartinhas aqui dentro. Podem ver. Algumas delas até nem tenho. Portanto, muito obrigado. Ok, depois recebemos também aqui algumas outras cartinhas, deixa cá ver, recebemos assim por separado, algumas cartinhas, olhem só, vão ver aqui algumas cartinhas, isto foi por separado, alguns me deram uma, alguns me deram outras, estão aqui as cartinhas, muito obrigado mesmo pelas cartas, a sério, fico muito contente que se tenham lembrado e que tenham gostado tanto do vídeo de Yu-Gi-Oh! Isso me deixa bastante feliz porque significa que vocês gostaram mesmo de Yu-Gi-Oh! Ok, eu recebi também aqui duas cartas de Pokémon e duas cartas de Yu-Gi-Oh! Estão aqui, olhem só, duas cartas de Pokémon e de Yu-Gi-Oh! E recebi aqui um booster de Yu-Gi-Oh! Muito obrigado por aqueles que me deram decks e boosters que compraram na Multiversos, como eu vos disse, para vocês comprarem cartas boas mesmo, com bom preço e etc, vale a pena comprarem na Multiversos. Aqui outro booster, pessoal. Acho que era do mesmo, se não me engano. É, exatamente. Estes dois boosters foram dados por um rapazito que me deu também um deck. Simplesmente, se não me engano, se bem me lembro, o mesmo rapazinho que me deu este deck, me deu estes dois boosters. Se não me engano. Tenho quase a certeza que foi isso. Se não foi, peço desculpa. Mas muito obrigado a todos aqueles que me deram, que se lembraram de trazer decks, que se lembraram de trazer boosters, etc, etc. Também recebi aqui algumas outras cartas por separado. Podem ver, olhem só, aqui algumas cartinhas. E depois aqui algumas outras cartinhas também por separado. Muito obrigado. Fico contente que se tenham lembrado de me trazer cartinhas de Yu-Gi-Oh! Simplesmente porque eu sou viciado em Yu-Gi-Oh! E para a minha coleção isto vai ser muito fixe. Também me deram algumas cartas Pokémon. Eu tenho algumas cartinhas Pokémon, nada demais, mas tenho por volta de umas 30 ou 40, também porque na altura eu, quando era pequenino, fazia também coleção disso, mas depois acabei por deixar de lado quando veio o Yu-Gi-Oh! Portanto, é. Ok, temos aqui outro monte de coisas. Uma das coisas que eu mais fiquei, what? Como assim? E adorei, e nós todos praticamente recebemos, foi estas caixinhas, pessoal. Nós recebemos aqui umas caixinhas, todos nós os youtubers recebemos umas caixinhas, basicamente com a nossa cara. Isto é brutal. Muito, muito, muito obrigado por se lembrarem de fazer uma coisinha assim. É tipo, é muito original, é muito criativo. Muito obrigado mesmo por estas caixinhas. São muito fixes. É, obviamente eu vou usar. E a Miss, de certeza, mas mais do que absoluta, que ela vai adorar este presente. Não é, Miss? Diz aí nos comentários, que eu sei que tu estás a ver o vídeo. Assim como o primeiro, eu sei que tu estás a ver este. E diz nos comentários se não gostaste deste presente. Hã? Gostaste? Ok. Muito obrigado. Depois recebi dois bonequinhos deste tamanho. Olhem só. Dois bonequinhos assim. Muito fixe. Também vou deixá-los ali na minha mesa onde eu tenho todos os bonequinhos. Depois recebi muitas outras pulseiras e coisinhas de elásticos. Olhem só. Mais uma pulseira. Um bonequinho aqui de elástico.
Deixa cá ver. Mais pulseiras, mais pulseiras. Olhem só, mais pulseiras, mais bonequinhos de elásticos. Mais pulseiras, mais pulseiras. Eu não posso estar a mostrar também todas as pulseiras assim por separado, porque não dá, pessoal. Muito obrigado a todos aqueles que se lembraram de me trazer uma pulseira. Olhem só, tem esta pulseira que é para a Miss. Esta pulseira é para a Miss. Tem aqui uma estrelinha e não sei quem. Depois tem estas pulseiras assim, esta pulseira. Esta pulseira aqui, se não me engano, também é para a Miss. Esta pulseira aqui, cor-de-rosa, é para a Miss. Depois temos esta também. Temos aqui uma espada de diamante que diz o seguinte: para ser Cássio, uma espada de Dima encantada. É uma espada de Dima encantada porque ele colocou este azul que é assim meio brilhante, portanto é uma espada de diamante encantada. É bonito. Depois temos aqui uma espada de vermelha também. Depois temos aqui outra pulseira. Temos aqui mais pulseiras, um chaveiro, um porta-chaves. Temos muita coisa assim, muita coisa doida. E um dos presentes está aqui, olha, está aqui outro, espera aí. Está aqui. Este foi feito pela Taina. Está aqui a dizer, tem aqui um desenho e tem aqui uma cobrinha. Basicamente uma snake. Basicamente, acho que dois ou três de nós recebemos, ou todos, já não sei, recebemos uma snake destas, uma cobrinha destas. Recebemos aqui, tenho aqui esta pulseira também e tenho aqui um Pikachu! Está aqui um Pikachu muito, muito épico, feito pela Catarina e o Ricardo. Muito obrigado. Dois irmãos. Dos irmãos Catarina e Ricardo. Muito obrigado mesmo por este Pikachu. Está muito, muito fixe. Este eu vou colocá-lo ali nos meus bonequinhos todos. Vou colocá-lo de certeza. Muito obrigado mesmo. Ok. Uma das coisas de elásticos que eu mais fiquei what? Não pode ser. E que adorei mais do que todos. Como é óbvio, eu gostei de todos, mas este foi what? Não pode ser. Como é que conseguem fazer isto com elásticos? Não sei, mas isto é para mim. Isto não é para mim, isto é para mim. Pessoal, hora da aventura. Está aqui a hora da aventura. Está aqui a princesa Fiona. E está aqui o Finn. Acho que é assim que se chamam. Eu não sou nenhum... Não assisto a hora da aventura, não sou assim muito de assistir. Eu só assistia quando assistia com a Miss. Pessoal, estão aqui os dois, abraçados, agarrados das mãos e dos pés. Pessoal, muito, muito épico! O Finn e a Fiona estão lindos, está épico, estão iguais, tão simples quanto isso, com a sua malinha e tudo. Está brutal, isto está brutal! Muito obrigado mesmo a quem fez isto. Muito obrigado mesmo, diz quem foste. Diz nos comentários se foste tu que fizeste isto. Diz, se não me engano, foi uma menina que fez. Tenho quase a certeza que foi uma menina que fez. Quase a certeza, não tenho a certeza, mas é quase a certeza. Digam nos comentários, se foste tu que fizeste, diz nos comentários. Está muito épico, muito obrigado. Eu tenho a certeza que a Miss adorou e vai adorar este presente quando ela ouvir pessoalmente. Muito obrigado. Ok, temos aqui muitas mais cartinhas. Muitas mesmo. Ok, temos aqui para o Circásio, olhem só, mais uma cartinha aqui. Deixa ver o que é que isto tem. Tem aqui uma pulseira, olhem só, uma pulseira aqui mesmo bonita. E depois diz o seguinte. Ih, cheira bem. What? Cheira bem. Isto. Circásio, vejo todos os teus vídeos de Minecraft GTA V. Vi todas as coisas nojentas que já comeste. As duas séries que eu mais gostei foram A Lenda de Redstone e A Era do Futuro. Hashtag Casianos, hashtag Batata, de André Rodrigues. Muito obrigado mesmo pela cartinha. A sério, muito obrigado. Ok. Vou deixar aqui guardadinho. Assim, guardar aqui dentro. Espera aí. Deixar aqui dentro esta cartinha. Assim. E assim. Pronto. Depois temos aqui muita mais carta, pessoal. Vocês não têm a noção, mas isto foi no sábado. Estas são as cartinhas do sábado, praticamente. Olhem só a quantidade de cartas que eu ainda tenho para ler. Portanto, pessoal, este vídeo eu acho que vai ficar mesmo por aqui, porque eu não consigo ler as cartas todas. Eu espero que vocês, se têm interesse em ver o resto, digam nos comentários mesmo. Ainda falta muita carta mesmo e isto vai ser só num outro vídeo. Vai ter que ser num outro vídeo. Portanto, se vocês gostaram deste vídeo, deixem o vosso like, favoritem, comentem. E não tenho muita mais coisa a dizer. Digam nos comentários se vocês querem que eu faça a seguinte parte e deixem o vosso like se vocês querem mesmo ver a terceira parte e espero que seja a última destas cartinhas, pessoal. E eu acho que esta vai ser a última vez que eu vou fazer as vídeo das cartinhas, porque não dá, chegou um ponto em que não dá. Vai chegar um ponto em que eu vou ter de fazer 10 vídeos para mostrar as cartinhas todas. É muito complicado isso, portanto, muito obrigado a todos.
Eu vou fazer o terceiro vídeo se vocês quiserem. Eu faço o terceiro vídeo só se vocês quiserem. Portanto, deixem o vosso like se vocês querem. E é isto. Vamos lá tentar chegar a uns 4 mil likes neste vídeo. Eu espero que nós consigamos. Portanto, é isto, pessoal. Mais uma vez, espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem então ver a terceira parte, deixem o vosso like. Comentem então também. E comentem quem é que fez cada uma dessas coisas, etc. E é isso. Mais uma vez, espero que tenham gostado. E até à próxima. Fiquem bem! Cause I'm a virus, so dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, cause my words bleed through, band-aids can't hide this. And I just get on my ride and blast off. My scheme's so Ponzi, I'm a Madoff. Weekend with Bernie, Donzie boat burning, cigarette boat, the speeds are unearthly. Chilling in the harbor, as if I swam there. I like my health, but I still jam there. I got my jam box cut to 11 and I'm E-dub, I don't know any...